Olá pessoal do YouTube, tô aqui mais uma vez nesse vídeo. Eu quero ensinar um banho atrativo para vocês mulheres, para dar aquele up na sua vaidade, para ir atrás de um amor, do namorado. Então vamos lá, sem enrolação. Pega o seu papel e caneta na mão, que eu vou esperar você catar. Enquanto isso, que você vai pegando seu papel e sua caneta, você vai dando seu like lá pra gente, dando uma força no canal. O banho é bem simples, vai alguns ingredientes que eu acho que não é tão difícil, você deve ter aí na sua casa. Vamos lá então. Você pega, pra começar, você vai pegar 3 litros de água. 3 litros de água, você vai ferver 3 litros de água. Ferveu esses 3 litros de água, enquanto está saindo aquela fumaça, aquele vapor da quentura, você desliga, tira do fogo, você vai colocar 7 pétalas de uma rosa vermelha, apenas 7 pétalas. Depois das 7 pétalas, você vai colocar 7 cravos da Índia. Depois você vai pegar 7 canelas em pau. Você vai pegar uma maçã vermelha, aquela, se eu não me engano, é a argentina, aquelas grandonas, bem vermelha, bem bonita. Você vai cortar em 7, só não vai colocar a semente dentro, porque a semente você separa e vai usar ela para outra coisa, para terminar os trabalhos. Você vai pegar, depois da maçã, cortada em 7, você vai pegar, vai colocar dentro desse banho um fiozinho de mel. Você vai pegar raspa de noz moscada. É noz moscada mesmo que chama, né? Porque às vezes eu era gago e às vezes eu não consigo falar o nome certo do ingrediente, de alguma coisa. Bom, sem perder o foco, vamos lá. Depois das nozes moscadas, você vai pegar 7 punhadinhos de erva doce. 7 punhadinhos de erva doce. E por último, você vai pegar seu melhor perfume, sua melhor colônia. Vai colocar 7 gotas, vai dar 7 espirradas. Feito isso, você cobre com um pano branco. Essa panela que você fez as fervuras com essa água, com esses ingredientes, esse balde, não sei, essa vasilha, esse vasilhame que você vai usar. Na hora que você vê que a água, a sua pele aguenta com a temperatura da água, na hora que você estiver indo pro seu banho, você vai pegar um cálice de champanhe rosé. Um cálice apenas. Daí você vai levar, você vai pro seu banho. Primeiro você vai fazer seu banho de higiene normal. Vai fazer seu banho de higiene normal. Daí você vai colocar esse cálice de champanhe junto nesse banho. Você vai, se você puder, se você quiser coar essas ervas, tudo que está dentro desse banho, você separa os ingredientes que você coou também. Jogou o banho do pescoço para baixo, mentalizando aquela pessoa que você deseja, aquela pessoa que você ama, aquela pessoa que você esteja afim que fique ao seu lado. Fez esse banho, você vai pegar uma vela vermelha, vai acender para Maria Mulambo da Estrada. Você vai acender para Maria Mulambo essa vela vermelha. Como eu sempre costumo falar, você não acende vela para a entidade, você firma a vela. Então você vai afirmar essa vela para Maria Mulambo. O restante da champanhe que sobrou, você vai colocar, ou vai oferecer, vai colocar ao lado dessa vela, vai oferecer a ela. E o restante da rosa que sobrou, você vai também oferecer a Maria Mulambo. Deixa lá no cantinho que logo eu já te explico o que você vai fazer
quando terminar essa vela. O restante do banho e a semente da maçã, você vai pegar tudo, ou você vai enterrar numa árvore bem bonita, num jardim, ou você vai enterrar num vasinho de qualquer planta, ou numa roseira que você tenha na sua casa. A vela acabou de queimar, você pega aquela champanhe, joga na água corrente, vasilhame, você guarda ou coloca no lixo. A rosa, a mesma coisa, a rosa. E o restante da vela que queimou também é lixo. Feito esse banho, você não pode fazer esse banho e trabalhar, ir para a escola, a não ser se a sua paixão, se o seu amor estiver no local que você vai estar. Porque você vai fazer esse banho e vai sair de encontro a ele com aquele pensamento positivo, que ele vai vir atrás de você, que você vai encontrar com ele, que é um banho atrativo, então ele vai se sentir atraído por você a partir do momento que você jogar esse banho no seu corpo. Entendeu? Porque se você for fazer esse banho e ir para outro local onde que tenha possibilidade dele não estar no local, você pode ou quebrar o encanto desse banho ou outras pessoas ficar atraídas por você. Tem esse detalhe. Então, até que você deseja aquela pessoa, aquele homem, aquele amor para você, vai de encontro a ele, mesmo se vocês não estiverem junto ainda. Se você estiver junto, faça para ele ter aquela atração mais forte por você. Esse é o banho da Maria Mulambo, no qual eu trabalho. Espero que você goste. Faça com fé, acredite que ela vai te ajudar a atrair mais essa pessoa, a essa pessoa te enxergar mais, se sentir seduzido por você. Se você gostou desse vídeo, dessa dica, desse banho que eu te passei, dá um joinha. Se inscreva no canal. Eu sou o Pai Anderson de Ogum. Até o próximo vídeo. Até lá!